Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Rei Noob Games falando hoje, trazendo pra vocês Bleach Mobile 3D, galera. Sim, hoje vai ser uma dica bem diferente, bem completaça pra vocês, que muita gente vem tirar essa dúvida comigo, principalmente quando eu estou fazendo live de Bleach, né? Que é sobre as banners. Vai ser um vídeo falando sobre as estratégias das banners, quando deve jogar, em qual jogar, em qual período vocês conseguem adquirir cupons para jogar na próxima ban. Então vou falar esse vídeo de uma forma inicial para quem está iniciando no jogo e para a galera que está mais avançada. Então deixa eu mandar um salve para a galera aqui. Salve para esse malandro do S20 aqui. Salve Gantai. Salve Gaxter. Salve Noutrev. O Cissa tá aí. O Cissa Trap. Então vamos lá, galera. Digamos que você começou agora no jogo, tá? Você iniciou o servidor agora. Digamos que você está nesse servidor novo para a galera que está começando. E vocês podem ver que tem todas as banners aqui, como eu sempre faço nas lives, né? Então, primeiramente, você tem que estabelecer qual personagem que você quer. Você tem que escolher qual personagem que você quer. Ah, mas aí como eu vou descobrir em qual personagem que eu quero jogar? Tem a formação no jogo, que você pode testar todos os personagens que tiver no jogo, claro. E vocês vão testar e vai ver as habilidades, vai ver o que cada um dá. E vai ver qual você quer. Aí você escolheu, você vai botar uma meta. Botou a meta, ah, eu quero o Kyoha. Ah, eu quero o Ichigo Dangai. Ah, eu quero Anel. Então vamos lá. Lembrando que agora tem o Vasto Lorde no jogo, tá? Então isso mudou completamente o jogo. Pra galera que tá começando agora, é mais vantajoso pra galera que tá começando do que pra nós que começou, tá? Começou cedo, no caso. Por quê? Porque a gente pegou o Vasto Lorde no meio do jogo. No caso, a gente que está mais avançado. A gente pegou o Vasto Lorde no meio do jogo, pegou o Soul Mod no meio do jogo, e a galera que está iniciando agora no jogo já vem completaça. Já vai começar o jogo sem Hiyori, já vai começar o jogo com Soul Mod, com Vasto Lorde já no jogo e tal. Então é vantajoso para a galera que está começando. Então vamos lá. Primeiramente, a pedra do Vasto Lorde, ela só começa a vir aqui no dia 26. Após 26 dias, no 27, no dia 27. No dia 27 é a banner do Dangai, tá? Então, ao meu ver, e eu recomendo vocês fazerem isso, principalmente para quem é free, não gastar cupom em nada até o dia 27. Ah, mas aí você vai ficar sem limitado. Mas o que que acontece, galera? É melhor vocês ficar sem limitado agora e ter cupons lá na frente e pegar dois limitados, e na troca aqui você tem dois limitados numa cartada só, que é 160 por dois limitados. No caso aqui, a primeira troca do jogo é Anel Adulta e o Kyoha. Ao meu ver, o que que vocês vão fazer, principalmente para quem é free? Ah, se você quer o Wise Arranca, pula. Ah, você quer o Ichigo Dangai, pula. Por quê? Porque você adquirindo a Anel e o Kyoha são ligações tanto quanto pro Wise, quanto pro Dangai. Então não adianta vocês terem um Dangai sem ligação. Não cometam esse erro, porque o Dangai só fica forte quando ele tiver a ligação. Eu comecei o Dangai nessa banner aqui. A minha primeira banner ilimitada foi aqui. Ah, mas aí você tá falando isso e jogou no Dangai. Exatamente, porque lá na frente, quando tava jogando, esse negócio de troca era novo. Tava novo, eu não podia prever isso. Só lá na frente que eu pude prever, ver a banner aqui igual vocês estão vendo. Para quem quiser ver, eu vou deixar o link na descrição, tá? Para ver essa lista, para vocês ficarem sempre informados na hora de jogar uma banner que vocês querem. Enfim. Então, quando eu joguei, não tinha tanta informação que eu já tenho hoje, que era a banner, a lista e tal. Eu não tinha isso. Então, por isso que eu acabei jogando no Ichigo Dangai. Porém, vamos lá. Vocês vão pegar aqui a Neo Adulta e o Kyoha. Porque, galera, não é nem somente de gosto. Ah, mas eu não vou jogar de Neo, não vou jogar de Kyoha. A questão desse jogo são os links. São as ligações que são muito importantes também. Sobe bastante reatos, que ajuda muito no jogo. Então o que acontece? Ao meu ver, o que vocês devem fazer, primeiramente para quem é free? Vocês vão gastar só 160 aqui, na Neo Adulta e no Kyoha. Lembrando que a galera que começa no jogo, ela consegue muito, mas muito cupons, tá? E dá para até pegar Adult Neo e o Shinji Arranca na troca, tá? Então, ao meu ver, o que vocês vão fazer? Iniciou o jogo? Vai jogando com os personagens. Não gasta nenhum, galera. Quando vocês forem recruta, não gasta cupom nenhum, ilimitado nenhum. Chegou o Anel com o Kyoha, vocês gastam. Porque aí vocês vão gastar 160 e vai ter o Kyoha e Adult Neo. E para aqueles que estão falando sobre carta, que eu sei que muita gente fala, ah, vale a pena jogar 300, galera que é free.
nenhum free compensa jogar 300 cupons, tá? Porque não vale a pena, porque vocês vão ficar atrasados. Isso é para cash, deixa, esquece de fazer isso. Nós que é free, a gente não faz isso, a gente joga somente 160, beleza? Então vamos lá. Vocês vão jogar na Neo Adulta e no QR, porque são dois links que dura bastante jogo, que é link de praticamente todos os personagens top do jogo. A Neo e o QR são link, então é importante vocês pegarem. Pegou a Neo e o Kyoha, como você tá no início de jogo, eu creio que você vai ter pro Shinji e o Aiz arranca. Aí o que vocês vão fazer? Vão pegar o Shinji e o Aiz arranca. Ou, se vocês não quiser o Shinji ou o Aiz arranca, porém, vocês podem pular. E pode pegar o Toshiro V2 e o Ichigo Dangai na troca. E por assim vai. E a outra coisa também, quanto mais ou menos de cupons eu vou saber que eu vou ter a cada banner que eu jogar. Vamos lá, voltando aqui do início. Vocês estão vendo que cada banner aqui tem os períodos que não tem nada? Digamos que é um período de troca, que não tem nada, tá ali só pra acabar mesmo. Então o que acontece? Bem no início do jogo aqui, vocês vão ver que tem períodos. Aqui ó, são 4 dias de limitado, aí 4 dias de pausa. 4 dias de banner, 4 dias de banner. Aí aqui, 3 dias de descanso. Digamos assim que é descanso. Então o que vocês vão fazer? Vocês vão gravar, memorizar quantos cupons, exemplo. Existe só um exemplo, não façam isso. Você jogou aqui no Aiz arranca, 160. Aí beleza. Você jogou 160 no primeiro dia do Aiz arranca, você vai começar a juntar. A juntar cupons, não vai gastar em nada. Aí você vai ver. Você vai contar desde o dia que você jogou a primeira vez no Aiz arranca, você jogou 160, pegou o Aiz arranca, você vai começar a juntar agora no dia 16. No dia 16 você vai juntar até a próxima banner que você quer. Exemplo, você jogou no Aiz arranca, no próximo banner que você quer o Ichigo. Aí o que você vai fazer? Você vai contar do dia 16, exemplo, você jogou no dia 15. Você vai começar a contar do dia 16 até o dia 26, que é o dia que você vai pegar o Dangai. Nesse período do dia 16 ao dia de 26, período de 10 dias, vocês vão contar quantos cupons eu consegui pegar nesses 10 dias de pausa. Digamos que é pausa, nesses 10 dias de pausa. Ah, eu consegui 60, beleza. Mas lembrando que isso aqui só é um exemplo, tá? Você conseguiu 60? Aí você vai ver, pô, se eu conseguir 60 em 10 dias, eu vou conseguir quase sempre mais ou menos nessa perto disso. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão memorizar. Beleza, não tenho pro Dangai ainda, eu só tenho 60. Para pegar o Dangai é 160, eu só tenho 60 tickets. O que você vai fazer? Você vai contar de novo, do dia 16 até anel aqui, ó. E vai que vocês queiram o anel. Aí vocês vão contar do dia 16 até o dia 17. Ah, beleza. Do dia 16 até o dia 37, eu já tenho 160 cupons. Aí o que você vai fazer? Você vai contar comigo. Você vai contar do dia 36 até o dia 16 quantas semanas que vocês pegaram o ticket, os cupons, e vão somar. Aí o que vocês vão fazer? Ó, nesse período de tempo, eu consegui 160 cupons, né? Aí você vai memorizar isso. Toda vez que vocês forem jogarem na banner, agora vocês vão memorizar isso. Beleza, joguei no primeiro dia. O próximo banner que eu quero é o quê? É o Toshiro, exemplo, você jogou aqui na Neo. O próximo evento, o próximo banner que eu quero é do Toshiro. Pô, se eu juntei 160 do dia 16 até o 36, então eu vou juntar do dia 38 até o dia 58 aqui, eu também vou ter 160 tickets. Então vocês vão memorizar isso, vocês vão estar sempre contando, porque não adianta eu falar aqui pra vocês quantos cupons vocês vão obter, porque cada um tem uma maneira de jogar, certo? Talvez você consiga 160 em 3 semanas, eu consigo 160 em 2 semanas e meia, o outro consegue 160 em 1 mês. Isso varia de cada um como joga. Lembrando que eu já postei aqui no canal como ganhar muito, muito cupons, tá? Então isso varia de quem tá jogando, do modo de jogo de cada um. Só que essa parada de memorizar vale para todos. Por quê? Porque isso é questão, isso é matemática, isso é lógica. Então, para aqueles que estão querendo as banners, vocês vão ter esse raciocínio. Vocês vão contar, memorizar e jogar. É a mesma coisa. Agora eu vou falar de uma maneira avançada, tá? Para os iniciantes, tá explicado, tá aí.
Lembrando que vocês vão jogar só na troca. Para quem é iniciante, para quem é free, só compensa jogar em banner com troca. Não joga em banner. Exemplo, você tem um Eyes Arranca. Você tem um Eyes Arranca aqui, mas você não tem o Shinji. Você não vai jogar. Porque você vai jogar 160 só para obter o Shinji. Sendo que o Shinji volta lá na frente, galera. Todos esses personagens que vocês estão vendo aqui, eles voltam aqui embaixo, lá na frente eles vão voltar, tá? Então não tenha pressa, não se afobe, porque o jogo também tem que ter paciência. Não é assim. Lembrando que vocês jogando depois do dia 26, que é o Ichigo Dangai, vai começar a dropar a pedra pro Vasto Lorde. E a galera que tá começando vai pegar mais do que a gente que tá avançado. Por quê? 160... cupons dá 200 pedras vermelhas, que é da troca. Mais ou menos varia da sorte, pode dar mais, pode dar menos. Mas é em torno disso, deve dar uns 180, 200 ou 210, é em torno disso aí. Aí o que acontece? A gente, exemplo, eu joguei em 3 banners. Eu joguei no Ichigo Dangai, eu joguei na Neliel Yukioha, eu joguei... nesse último que eu joguei, foi o Byaku e o Shinji. Ou seja, eu joguei em 3 banners limitadas, tá? E eu adquiri só 219. Se uma banner limitada você consegue 200 e eu joguei em 3 e só consegui 219, para quem está iniciando consegue muito mais. Porque na segunda banner que o iniciante está fazendo, ele vai pegar 400 pedras vermelhas, enquanto avançados pegaram 200 e pouco. Vocês estão entendendo a lógica? Então, acalme-se antes de jogar. Só vale a pena jogar depois do Ichigo Dangai por causa das pedras. Mas vocês não vão jogar no Ichigo Dangai, vocês vão jogar somente em banner que vier troca, porque é mais vantajoso, é muito melhor você jogar 160 e pegar 2 limitados do que 160 e 1 limitado só, é questão de lógica. Agora eu vou falar de uma maneira avançada, voltando aqui para maneira avançada, quantos cupons vocês vão conseguir mais ou menos, então vocês têm que contar. Ó, vamos lá, no Byakuya, eu joguei no Byakuya, foi no segundo dia, né, e no segundo dia eu joguei 160. Qual o próximo banner limitado que eu vou jogar? Próximo banner limitado que eu vou jogar, eu tava querendo jogar no Grandioh e Toshiro, só que eles vão voltar lá na frente. Eu poderia jogar no Bargan e o Kyoha também, mas também vou jogar lá na frente. Vocês têm que fazer essa estratégia. Lembrando que se eu joguei no Byakuya no segundo dia, até eu chegar aqui na Onohana Bikini, tem um mês. É um mês. Eu contei aqui, dá um mês. Do Byakuya até a Onohana Bikini dá um mês. Então em um mês dá pra juntar 160 facilmente. Pelo menos eu consigo. Então eu consigo ficar tranquilo nessa questão. Beleza. Joguei 160 aqui. Vou ter 160 mole aqui na Onohana Bikini. Digamos que eu tô zerado. Eu joguei 160, fiquei zerado. Qual a conta que eu vou fazer? Joguei 160 na Onohana no primeiro dia. E eu vou ver o período de pausa que são os dias. Aí eu vou começar a contar. 115 dias, 116 dias, e aí eu vou contar. Aí eu vou ter a noção da pausa. Ó, se eu peguei 160 agora, eu vou pular aqui, esse branco 3 dias, vou pular o Grand Joe e o Tolsen aqui, vou pular o No Entre o Ichigo Dangai, vou pular aqui, e vou chegar no Capitão Onohara e vou jogar. Então é questão, vocês têm que sentir na conta de vocês, o macete do jogo de você pegar, de vocês jogarem na banner, e quantos cupons vocês vão ter é questão de conta. Vocês têm que fazer a conta, na conta de vocês, vocês vão fazer o cálculo aí, quantos cupons, exemplo, eu pego 160 cupons em 3 semanas ou 2 semanas e meia, eu consigo pegar assim. Aí o que eu vou fazer? Pô, se um mês a Onohana vai vir, 3 semanas é menos de um mês, então eu vou ter mais de 160. Então por assim vai. Aí o que eu vou fazer? Vou jogar na Onohana, pego o Aizen na troca, beleza. Qual a próxima banner que eu quero ter? Ah, eu quero o Noentra e o Ichigo Dangai. Não vou conseguir juntar. Porque, olha, eu vou contar aqui, ó. Dá... 4... 7... 11... 11. Dá nem 2 semanas. Em 2 semanas eu não vou conseguir 160. Então, o que eu vou fazer? Pô, eu não vou ter. Eu já vou ter a noção que eu não vou ter pro Noentra nem pro Ichigo Dangai. O que eu vou fazer? Eu vou pular essa banner. Aí eu vou pensar, e aí eu vou continuar contando. Aí eu vou contar, opa, aqui já é 3 semanas, Kukaki Barragan, e eu já vou ter 160. E por assim, esse é o macete de como vocês vão gastar
nas Bunny e quanto mais ou menos cupons vocês vão obter, se você vai ter ou não. É só você fazer os cálculos, a conta, e quem vai sentir isso para vocês é vocês mesmos. Eu não, só estou passando a dica para vocês que funciona. E é isso aí, galera. Então comenta o que vocês acharam, comenta se tiraram a dúvida de vocês, que toda live vocês vêm, perguntam e tal. Então eu fiz esse vídeo dedicado a vocês, porque vocês me perguntam. Então, assim, na live eu também falo, mas no vídeo para ficar bem explicado para todo mundo entender. Beleza, galera? Então eu espero que vocês tenham gostado, tenham entendido. Eu vou ficando por aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!